Mais um ano, sem ter que ficar, fazer este evento, trouxe novos gestores. Sempre uma boa oportunidade de conhecer casas de outra dimensão, que não vêm tão regularmente ao nosso país, visitar-nos, conhecer-nos, trazer novas ideias. Para nós gestores é sempre uma boa oportunidade, em curto espaço de tempo, conhecer tantas novidades. Muito obrigada, Ranquer. O evento, mais uma vez, foi um ótimo evento, onde se trouxeram casas novas e pouco conhecidas em Portugal, ou pelo menos que eu não conhecia. Acho que o foco em fundos de alternativos foi uma boa aposta para este ano, aliás, foram os fundos que mais me interessaram.